Fala pessoal, o Savitz na área, e no vídeo de hoje, galera, quero trazer aqui pra vocês o meta atual do Warzone, na minha opinião, obviamente, mas cara, eu acho que e não tem nada que tá batendo de frente com essas duas classes juntas, tá? É a classe da Galil, a Galil sempre foi poderosa, sempre foi dominante, e a classe da FAK, tá? Por que não a Ranset, sabe? Você sempre jogava de Ranset. Só que a Galil, cara, ela tem um porém. A Galil, ela tem um bullet velocity um pouco menor, mas ela tem um dano muito, muito, muito alto. E ela não gasta tanta bala, tá? Por quê? Porque você vai usar duas Assault Rifles. E usando a FAK e a Galil, você vai gastar bastante munição de Assault. Então, a Ranset vai acabar com essa bala muito rápido. Por isso que eu acho que a Galil é uma combinação melhor nessa situação, que ela demora mais pra acabar a bala, tem a cadência mais devagar e muito dano por bala. Então, a classe da Galil é Super Soul Monolítico, Cano Zodiac em poder de comando, carregador de 45 e lente VLK. A classe da FAK é Supressor de Ação, Cano Eliminação 20.3 polegadas, empunhador de agente, carregador, o último carregador, né? E a última coronha. Você pode usar essa daqui também, mas eu gosto mais dessa daqui. E é isso, mano. Esses setups, eles são muito overpower, muito poderosos mesmo. Você vai estar na vantagem com praticamente todas as trocações. A desvantagem dele, mira, tá? Você vai ter que ter um pouquinho de mira, não é tão simples assim controlar as duas armas, mas se você der uma treinada, se você já tiver um nível legal de controle de recuo, vai ser batata, vai matar todo mundo, demorou? E rapaziada, não se esquece de participar do sorteio do controle personalizado lá no meu Instagram, @savitz. Tô sorteando pra vocês um controle com pedals profissionais igual ao meu. Então, mano, vai lá, não perde essa oportunidade. O controle é muito, muito bom. E vou dar lá pra vocês no sorteio. Demorou? O sorteio é dia 15, então tem bastante tempo pra participar. É super simples de participar. Um beijo, vamos pro vídeo. Meu Deus, tô atirando com a minigun, que porra é essa? Pinheta, bala. Os caras estão tudo no aberto aqui, ó. Nossa, mano, o cara tava stop em par, quase que eu fui de rala. Finalizei, finalizei. Tem mais, você tem mais onde, tem mais onde, tem mais onde? E não. Foi. Foi. Mais um. Boa, pô, boa, boa. Tava aqui na minha direita. Talvez você matou esse aí, né? Peguei dois. Vamos peguei pegar dois. Esses três aqui. Nossa, os caras subiram. Será? Ainda não, tá tudo embaixo ainda. Vou pegar aquele isolado lá pra ele não encher nosso saco. Eu tô com ataque, aéreo, vocês querem que eu... Lá em cima? Vou soltar lá, vou soltar lá. Manda. Pode mandar. Tá. Calma. Manda aí. Beleza. Ele tem coletão. Ué. Ó, derrubei um. E finalizou já. Entendi essa. Derrubou dois, mano. Não, derrubei um, mano. Derrubou dois, quer finalizou dizer, um e derrubou o outro. Foi dois? Sim. Ah, então foi isso. Famoso, não vou ganhar aqui. Nossa, sabe? O último tá em cima. É, eu tô gritando ele aqui, derrubei, só finalizar aí, finaliza. GG, bro. Fez demora demais, acho que eu... Dá pra fazer vantão. Ó, tem caixa plate aí. Cara, e carai? Beleza, vocês estão tomando. Gente na direita aí, velho. Aham. Tirei colete. Mata aí, velho. Vocês querem munição? Vou dropar munição. Savitz rouba tudo. Ô, losco. Peguei um outro ataque. Gravíssimo. Peguei outro ataque aqui. Eu vou dropar o dinheiro na loja, tá? Pra vocês... Demorou. Ó, pega esse dinheiro aqui que eu vou pegar a caçada. Vou fazer o vant aí. O dinheiro tá no ping amarelo. Vou pegar a caçada aqui. Tinha bastante cara no aeroporto, mano. Não dá dinheiro ainda pro vant, ó. Na real, eu acho que a gente matou todo mundo. Mas... Ó, tem cara ali embaixo. Pega esse carro aí. Quem tem 200 aí pra pegar um strike? Falta 200. Pro Vant. Ô, Camis, dá join de novo com a outra coisa.
Você tem duas contas, porra. Entrega de dinheiro confirmada. Vem pra cá, guys. Aí, galera. Consegue soltar o carro aqui, aí eu pego vocês. Vamos soltar agora. Eu vou dirigir. Não dá pra virar a porra da cabeça do boneco. Bora. Tá indo lá sozinho, velho. É, depois que ele ganhou esse campeonato, a... vamos subir a cabeça. tá aqui. É caçada torocada, tá? Solta o vante. Meu Deus, eu não vi o maluco. Ah, velho, que isso. Eu soltei também. O cara tá embaixo? Tá tudo aqui embaixo. Estão todos embaixo, estão embaixo. Ah. Matei mais um, ó. Me finalizou, filha da puta, sem pai. Eu derrubei três já, guys. Nossa. Meu cara. Ai, como? Geral. Demorou, Andrezão. Ó, marcou um doidão aqui, ó. Quando o Savitz mostra quem é o streamer. 9 kills deu 0. Vamos, guys. Mas pra vamos gente embora, carregar ele, né? Ele tem que carregar a gente. É, então. Se não, porque já deu sub, do... Pode sim, mas é isso aqui, manda, meu querido. E já deu sub, porra do sub pra que a gente faça aqui o que a gente. Mas de galinha demorou, papai. É isso. Você tá muito negativo. Ah, caralho. Nossa, a vida já tá indo tão fácil, né? Acho que era só ele só. Ok. Tem um aberto aqui, ó. Tem um ver, né? Aberto. Tem colete. Ele é bonitinho. Ele faz essa bagunça. Ele tem um que gostoso. Ele gosta de barra. Tiriri, tcharara. Boa noite. Tem outro doido mais recuado, mas não vejo. Você tá atirando em ninguém. Tava aqui, né? Oxe, tava dando tiro. Bem. Nada. Nossa, a gente. Puxa, pra esquerda. Na real, não vejo ninguém. Que bolete. Tá muita gente, rapaziada. Eu posso estar com o ataque aéreo lá e. A gente. Fazer nada. Não dá bala na gente de qualquer jeito. Tem que dar tiro naquele cara lá de cima, mano. Tanquei colete desse aqui, ó. Na real, é que eu não tô vendo ninguém. Boa, esse batido foi. Tá vindo, nem nenhum. Gosto, mano. Frente, uma bala, uma bala, puta. Tá preto, tá. Ah, não, mano. Ajuda. Olha pra mim. Cara, na sua frente. Tentei jogar uma sentada. Ah, não. Não, mano, eu derrubei o cara. Tirei colete. Ele passou selfie, acho, velho. Não é possível que ele rissou, mano. Nossa, joguei muito mal agora. Vocês mataram? Não, ele tá ali, tá correndo. Joguei malzão. Ele tá pra lá, ó. Tô voltando. Ai, que raiva, mano. Ele pulou pra com caralho. Nossa, joguei mal demais, velho. Olha. Meu Deus do céu. Essa faca é bonita. Não, devolve a faca. Olha os caras, uma mão grande, velho. Que isso. É porque a mina não tá upada, né, cara? Entendi. Fazer o que se solicitar, não tem OCW. Nossa, mano, eu achei que o cara tava deitado, mano. Eu mosquei pra caralho. Eu devia ter tentado carregar. Nossa, a faca. Se precisar, tem vante aqui. Demorou. Boa. Eu tenho quase... Não, tenho certeza, na real, que tinha gente pra esse rumo aqui, que pingou. Só que eu não lembro em qual das casinhas que era, tá ligado? Vai lá no prédio. Aí. Memória fotográfica, como diz o GP. Ó, acabou de pular. Pô, tá subindo ali. Mano, tem quatro... Mano do céu, olha quanta gente tem aqui! Vem, guys. Mano, tem muita gente, velho. Tamo indo. É tanta gente pro Savitz papar aqui. Que isso? Olha os caras na criticância. Ei, tem um maluco aqui na esquerda, cuidado, pois é. Eu tinha um cara aqui, velho. Ele bateu na minha frente. Pena, né, amiguinho? Tem outro aqui? Sim. Tem mais cara aqui em cima. Foi? Acabou. Acabou, mano?
Caralho, gastei o senso mortal. Bate um vante alguém aí, que tem mais gente. É, tem mais vante, tem mais vante aí. Foi. Quem? Tem muita mais gente. Nossa. Nossa, velho. Aqui embaixo. Onde você tá? Onde você tá? Aonde? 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 Embaixo do nosso prédio? Nossa, é, lá embaixo. Ok. Mas ele tava embaixo aqui sentindo pra vocês ou pra cá pra nós aqui? Embaixo de onde você tá aí, sabe? Na escada. Cara, a gente tá meio ferrado, né? Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, guys. Você morreu aqui? Esse tu tá embaixo? Aqui. Pra ver se eu consigo pegar. Pera puta, mano. Quanto tempo pro guys? 14 segundos, não vai tá, dar eu tempo, matei não, o né? Cara. Não sei, só você voltar bem rápido. Não, é, velho, tem cara de gol. Ei, nós estamos levando bala. Pena. Acelera, carro, desgraça! Ah. Nossa, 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 pula, porra! Ai. Corre, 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 não para não, para não, para não, para não, para não. Sim, sim, sim. Tava pegando cover. Ah. Pra vocês matarem alguém aí. Mais fácil a gente morrer pra alguém. Nossa, os caras tão jogando umas bombas aqui, velho. Ah, mas quem que jogou essa bomba? Foi o Strike lá, né? Né, mano, não tô entendendo. Vê se você consegue enxergar. Aqui, ó. Aqui, ó. Boa, boa, boa. Eles estavam tudo aí mesmo, já vi já. Tudo tá indo aí. Levei dois, levei dois. Na esquerda, Savitz. Dois, então tem um aqui atrás do ônibus, ó. É, deitei ele. Deitei. Eu não posso avançar, mano. Pode avançar vocês. Eu deitei um monte de cara, mano. Eu vou avançar. Marca o loot dos caras que você derrubou aí pra eu pegar. Tá aqui, ó. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Boa, boa, boa. Olha o meu loot aí do lado do ônibus aí, ó. Tem loot pra caramba aqui. O meu loot tem um vant aí, Savitz. Beleza, beleza. Boa, eu tô com um vant aqui também. Demorou. Ah, lembrando que tinha muito cara pra cá, então a gente talvez dê de cara com eles agora, tá? É, então. Recon ativado. Ah, eles estão ali. Meu amigo, tem um trilhão de cara aqui, velho. Meu Deus. Eles estão com bastante plate aí, sobrou plate pra cá. Acho que tá todo mundo full. Tô de boas. Tô full, mano, vamos pegar esses caras do laranja mesmo, né? Porque os caras do prédio... Papai, não, tá, o prédio vai ser difícil. Tá, tem um monte de ghost, mano. Eu não vi tanta gente morrendo assim pra sobrar só dois. Não, é. Nossa, por causa da bola do Vant, eu boto ferro. Tu já vai lá de peitão aberto ou tu vai dar uma olhadinha? Tem um cara aqui, mano. Acho que dá. Tem mais Vant aí? Tem uns caras mais de longe. Você tem no prédio, tem no prédio. Eu tenho. Tem um no prédio aonde? Nossa, cadê os caras, mano? Não, desculpa, Savitz, desculpa. Me assusta, caralho. Achei que tinha na direita. Pô, dá pra me comprar. Tem cara bem ali, ó, Savitz, na tela janela, também na direita, mano, meu Deus. Tomou da onde? Daqui, da minha frente. Ah, mano, vou tentar te ajudar aí, mas eu acho que eu vou morrer. Me stunou. Puta bombada. Que pariu. Relaxa, só marca. Eita, tem um sniper me mirandinho. Mas eu tô olhando pra ti. Ninguém rushou em ti não, véi. É, eu sei, o cara tava na minha direita, não tô entendendo. Nossa, como que isso não foi HS, velho? Ele passou. Nossa, ele nossa. Que esse cara seja ruim, Aí nossa, ele é que ruim. Cara ruim desse cara, velho. Nossa, velho, eu não sei se era... Savitz! Mete nade aí nessa janela, velho, pra eu avançar. Ah, mano, olha aqui, velho. Tô meio bloqueado. Ai, ai, puta que pariu. Calma. Dropa face. Tem embaixo. Peguei. Tem aí. Eu derrubei um, mas tem mais. Ele já restou, provavelmente. Falta pouquinho. Vou poder ganhar essa partida agora. Sim. Não restou ainda, não restou. Eu já vejo mais difícil. Vocês pegou o cara que tinha aí? Mano, tá vai embaixo, por aí que eu... Vou tentar vir pelo outro lado aqui, calma. Boa, boa. A gente... Tem cara aqui embaixo, aqui embaixo. Ele tá exatamente embaixo. Porra, você subiu na porra do corrimão. Cagada da porra. Ó.
Falta mais ainda, velho. Eu acho que tem mais. Cê, não, tem um doido que eu tirei a plate dele, velho. Ah, que para. Ô, louco. Boa, boa, boa. Clica. Eu não sei. Essa logo, essa logo. Nossa, jogou muito. O maluco tava stop in power, nem vi o que aconteceu, velho. Eu rushkei aqui no bagulho. Boa, jogou muito, Kenji. Relaxa. Valeu, man. Tem mais plate aí, acabou. Pô, todas tá as minhas, mano. Poder pegar a moça. Tô com 3. Toma 2. Ah, não dá pra tu pegar a mochila. Mano, eu não sei se essa... Eu vou confiar na minha placa, não vou pegar desse cara, não. Mano, eu vou tirar uma foto e vou mandar no grupo. Adivinha quem é o streamer. Nossa senhora, muito cara aqui, Kenji. Eita, porra. Nossa, 2 batatão, ó. Foi pra esquerda. Eu sei, calma. Eita, morremos. Morreu não. Ah, vou tentar passar pro direito aqui pelo low, velho. No way! Não dá. No way, mano. Nem a pau, velho. Ainda matei 2 caras, velho. Bicho, o Kenji vai morrer no gás. Ressou, cara. Mas morreu. Mas não vai passar, não. Caiu no gás de novo. Já não deu, velho. Mano, se eu tivesse pelo menos 4 mil, dava pra chegar na loja. Que raiva, velho.